Então, fala aí galerinha do mas mais um videozinho aí trazendo pra vocês. Dessa vez, cada vez mais se aproximando do anúncio da nossa Liga 3.24 Necrópolis, que vai ser no dia 21 de março, 6 horas da tarde, horário de Brasília. Se nada acontecer de errado, eu vou estar streamando. Vai ter drops, a gente ainda não sabe o que vai ser os drops, mas esperem pegadas, asas, coisas aleatórias sem sentido, tá? Mas eu já vou deixar aqui para vocês esse tópico aqui lá do site do PFEXILE, onde eles vão começar a postar. Os teasers, coisas que vão vir aí para nossa nova temporada aqui vai aparecer itens, gemas, qualidade de vida, alterações no jogo, mecânicas, entre outras coisas que vão. Tá então esse tópico fica permanente, eles só vão é, atualizando, tá? Então eu não vou trazer um vídeo para cada dia que eles lançar, mas assim que eles lançar umas duas três informações eu vou trazer novos vídeos para a gente poder estar tá discutindo, tá bom? É, e esses três primeiros tópicos que eles lançaram são apenas QL, tá? Que eles chamam de Quality of Life, tá bom gente? Quality of Life é, eu nunca vi uma modificação de Quality of Life que fosse negativo para o jogo. Quality of Life sempre vem para agilizar o processo nosso no jogo. Não quer dizer que assim, ele melhora a farm, ou que melhora uma build, ou que melhora as coisas. Ele simplesmente melhora, é, diminui o tanto de clique que a gente precisa colocar, é, automatiza algumas coisas, melhora a nossa qualidade do jogo de maneira geral, tá bom? E aí eu acho que vai ter alguns exemplos aqui que vocês vão poder estar tá dando uma olhada, beleza? Então, a primeira parte que eles estão falando aqui, isso daqui é uma QL, que é bem... É legal, tá? É, os pantheons, tá bom, gente? Então, assim, quando você faz os pantheons, os pantheons são feitos para cada personagem. Agora, ele vai ser compartilhado com todos os personagens naquela liga, naquele modo de jogo, tá? Então, se você for jogar Liga 3.24 Softcore, você faz uma vez o pantheon, você faz todos os upgrades do pantheon e ele vai ser compartilhado com todos os personagens. É, da liga, né? Porque no, na atual circunstância, toda vez que a gente cria um personagem novo, a gente tem que ficar upando o Pantheon, tá? É, eu sou daquele cara assim, gente. Eu só upo os Pantheons que eu quero nos meus shards. Pra mim não me incomoda, tá? É fácil. É só correr quatro mapas, dois mapas, três mapa, Eu já pego todos os Pantheons que eu preciso. Para determinadas situações. Mas ele ser compartilhado com a conta inteira, gente, puxa, é muito divertida. Como eu disse para vocês, que o L, gente, ele não impacta é, o, o jogo ali, né? Mas a nossa agilidade de poder fazer as coisas. A única coisa que ele fala é que você vai ter que pegar os Pantheons normais, tá? Então não é que os Pantheons já vem todos abertos, né? Quando você pegar ele, se você já upou, ele já vem upado. E aí você não vai precisar upar ele de novo naquele modelo, naquele personagem, naquela conta, naquela liga, tá bom? Então. Isso isso aqui é uma que muito grande tá gente eu acho bem legal mesmo é porque isso aqui vai facilitar bastante o nosso processo na hora que a gente quiser é tá trocando de pântano aí no meio do caminho beleza é aqui tem a questão da, do trade né então ele fala que agora se a gente segurar control shift tá e dá um clique a gente vai poder a transferir né? foi... isso aqui é bem legal também tá ele mostra aqui agora que quando a gente tem um determinado número de currency, você já sabe, isso aqui foi uma QL que foi colocado. Quando a gente aperta Alt, ele mostra o número de currency que a gente tem dentro do nosso uh, inventário, tá? Então isso aqui é bem legal. É, e agora, quando você for fazer trade, em vez de você ter que ficar clicando, é só você segurar Ctrl Shift e ele vai passar toda a currency daquele stack, tá vendo? Todos aqueles stacks direto, certo? Então a gente não vai precisar. Gente, isso daqui, ó. Você imagina, né, gente? Que na atual circunstância do POI, agora a gente tem que dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cliques, tá? Agora a gente, num clique só, passa tudo pro trade tá então é uma qualidade de vida imensa tá gente nossa tendinite agradece bastante tá isso daqui é uma coisa muito interessante tá menos clique na hora do trade tá não sei naquelas horas que laga né para ele fazer todos esses cálculos mas bom vamos lá vamos ver né é, mas é uma QL muito muito grande tá é e a outra QL que ele vai falar aqui pra gente né que ele fala assim que agora quando você segurar control e dar left click né é, você vai poder reaplicar aquela Currency em um item, tá bom? Então, ele mostra aqui pra gente, ó. tá? O que, que vai acontecer, tá bom? É, hoje a gente tem que ficar segurando e clicando, e clicando e clicando. Hoje, agora a gente vai é, só segurar o botão. A gente não vai precisar ficar clicando, tá vendo? ...currency to craft your items. This one's for you. When applying some currency items like Orbs of Fusing or Jeweler's Orbs... You will now be able to constantly use those orbs without having to repeatedly click your mouse. Você não vai precisar ficar repetindo. The equivalent on controller. Né? As long as you hold down control, control click, e click you will use procão. orbs until you run out or until the goal is achieved. Então Meaning assim ele vai utilizar no caso da arma 6 linkada até virar seis link ou até você ficar sem currency, né? orbs can be held down on an item until it achieves maximum sockets. Ou Orbs of Fusing can be held down until Como que me deram se fosse tão fácil linkar os itens desse jeito, tá bom? Então é isso aí, tá vendo, gente? Três qualidades de vida. Eu sei, gente, já deveria ter vindo há muito tempo, já deveria ter colocado. Mas, gente, são coisas que eles vão melhorando é, conforme o tempo. Eu acho que o QOL, ainda falta muito muita QOL pra ele, tá, gente? A gente sabe, tá? Mas eles começarem a mudar um pouco essa é, filosofia deles, alterar de acordo com... A progressão dos jogos novos, obviamente, eu acho que fica bem legal, gente. Mas olha só, de ver essas três modificações de QL, a gente já vê que a gente já economizou pelo menos aí uns 200 cliques por partida. Tá, por partida que a gente joga, a ah, gente vai mais de 5 mil cliques, a gente já economizou aí tranquilo, tá. É, eu acho que essas QLs vão ser bem legal, tá bom? E agora eles vão começar a lançar essas informações aí para a próxima Liga 3.24. Então eu acho que vai ser é, bem interessante a gente poder testar. Demora um pouco, nossa memória muscular ainda vai querer ficar clicando que nem umas bestas, mas a gente acostuma conforme o tempo for passando, tá bom? Então, beleza, Então galerinha. Conforme for saindo mais informações do Puff eu vou trazendo aí para vocês na medida do possível. Muito obrigado e até a próxima. Falou!